Tá aí a sua caixinha. Pode ver que a saída de som tá totalmente estourada lá. Ela usa o TDA 2030A, tá bom? Eu vou dar uma olhada aqui no meu estoque, ver se eu tenho alguma dessa saída. Senão a gente vai ter que comprar, tá bom? Né? Por aquela que estava estourada. Aí, ó. Não coloquei original, coloquei um equivalente, que acredito que seja melhor ainda do que a que estava. Melhor não. É próximo, é bem potente também, entendeu?